Fala galera, beleza? Bom, como vocês puderam ver aí, gravei um unboxing do meu teclado novo pra vocês, o ACO-TAC 75HE, e agora eu vou estar mostrando pra vocês as funções dele, né? Porque ele é um teclado magnético, vou estar abrindo aqui o software dele e vou mostrar pra vocês. Bom rapaziada, já estamos aqui no software do teclado, ele vai vir aqui ó, vai estar aqui em mapeamento. Aqui no software você consegue mexer no RGB dele, como vocês puderam ver aí no vídeo. Eu deixei na cor branca, mas você consegue colocar qualquer outras cores, tem um monte de efeito aqui também. E o que nos interessa aqui ó, switch magnético. Cara, eu deixei só o W, o S, o A, o D, o E, o R, o F, o V e do 1 até o 4 com 0.1. Cara, não tem muito porquê, tá ligado? Não tem muita diferença, mas eu deixei essas teclas aqui porque eu jogo HG, tá ligado? Então acaba que vai mais rápido. O que eu até tava deixando, né? Porém eu tava dropando a sopa antes de tomar ela, por causa do coisa do que. Aí eu até deixei ele mais do que o normal, mano. Até deixei ele um pouco mais do que o normal, porque eu tava dropando muita sopa. E é só isso, cara. O shift também tá um pouco, ó, por causa das pontes. E é isso. E também eu jogo CS, né? Então isso daqui ajuda realmente no CS. Em jogo assim mais competitivo. Mas no Minecraft, cara, você vai usar pra pouca coisa. Então, simbora pras partidas. Opa, como é que vocês estão? Bom, chama aqui a primeira partida, rapaziada. No caso, a segunda. Eu acabei de gravar uma com o Win. Foi uma partida muito épica. Mas quando eu fui conferir o vídeo, se tinha ficado direitinho, como eu sempre faço, basicamente não tava gravando, velho. Acabei de perder meu tempo jogando uma partida e... cara... isso merece seu like. Como vocês viram aí no unboxing, comprei o TAC 75HE da ACO. É um teclado magnético custo-benefício, cara. Por ser um teclado custo-benefício, eu acho que ele entrega muito. Porque ele já é 0.1mm, coisa que os outros são 0,5 a maioria, né? Então, velho, eu sei lá, mano. Pra um teclado de R$ 300 na promoção, compensa demais. De longe, assim, é o melhor teclado que eu já comprei na minha vida, com certeza, sabe? Então, cara, pelo amor de Deus, velho. Se você pode comprar um teclado magnético, compre, você não vai se arrepender, velho. Ainda mais se você joga algum jogo competitivo, tipo Fortnite, Counter-Strike, famoso CS2, né? Cara, de verdade vai te ajudar muito, mano. Bom, tô passando aqui no meio pra pegar alguns recursos, mas o vermelho ali parece que já pegou tudo. E se ele ver a gente, com certeza ele vai querer pegar o resto. Mas ele foi embora. Então... nossa, eu usei a Fireball erradão, hein? Caraca. Vamos comprar aqui uma Enderpeel e uma Speed. E aqui a gente bota uma Sharp. Beleza, colocamos uma Sharp e uma Prot. E é isso, né? Comprar uma espadinha. Comprar aqui o cachorro e bora rushar. Pra ver se a gente consegue ganhar essa partida, mano. Eu não sei quem joga melhor aqui nessa sala, mas eu vou rushar ali no branco. Eu fui PVP com ele e eu acho que a gente ganha, né? A gente ganhou o primeiro PVP, tá bom que a gente tava um pouco mais forte que ele, mas acho que a gente ganha esse PVP aqui de novo. Ah, a gente tá muito mais forte que ele aqui agora. Nossa. Caramba, eu não vou deixar ele correr não, mano, cadê? Ué, pra onde que o cara foi, mano? Caraca. Sumiu, velho. Vamos lá na nossa ilha, que a gente ainda tem cama. O rapaz tá quebrando a gente lá, né? Então... ah, ele foi lá pra Ilha do Vermelho. Eu não vou lá na Ilha do Vermelho matar ele, porque... acho que ele já pegou um pouco de esmeralda aqui no meio. E tá mais forte que a gente. Então eu vou farmar um pouquinho mais. Eu peço perdão pela minha voz. Eu tô um pouco desanimado hoje. Porque, cara, como eu falei no início da partida, eu acabei de gravar uma partida épica e não tava gravando, né? Eu gravei, mas não gravei. Era pra eu ter gravado esse vídeo no sábado. Porém, hoje já é quarta. Eu não tive tempo dia nenhum da semana. Até tive, mas, poxa... muito cansado, pra quem não sabe eu trabalho e estudo. Na verdade ninguém sabe, né, que eu nunca falei isso em vídeo. Mas eu tô no terceiro ano do ensino médio e, cara, eu tô trabalhando e estudando. Eu tô ficando morto de cansado, velho. Vamos PVP aqui com esse cara de novo. E agora a gente mata, né? Caramba, velho. Nossa. Tá, eu vou rushar de novo nesse cara. Não vou deixar ele sair vivo dessa vez. A gente ainda tem 4 estilingue, então a gente consegue correr atrás dele de boa, mano. Beleza, matamos ele aqui, vamos matar o cachorro dele pra não ficar porrinhando a gente. E cara, com certeza esse vermelho tá muito forte, velho. Ele tá até com o efeito da maçã. Pra quem não sabe, quando aquele número ali no chat é o tanto de vida que tá o player. 20 é quando você tá com a vida completa. E 24 é quando você tá com o efeito da maçã. Cara, comprar só o básico aqui e eu vou rushar nele ali. Eu já ia falar rushar nele de novo, mas a gente não rusha nesse cara nenhuma vez aqui na partida. E é isso, mano. Vamos lá, vamos ganhar essa partida aqui. Achamos o rapaz ali, ó. Já vamos tomar nossa speed. Nossa, ele tá fudido, velho. Ele vai rushar na gente, eu acho, hein? Vou fingir que eu vou correr. Ele vai vir de fireball, alguma coisa, né? Ih, tá com medo. Ih, já era. Já era. GG, rapaziada.
Bora pra próxima partida. Bom, puxamos aqui a segunda partida, né? E dessa vez eu optei por puxar no mapa na Mac, pra não ficar tão repetitivo, né? Jogar só Source não vai ser legal. Então já vamos rushar aqui pro carinha do lado, que não aparenta ser o melhor BR, eu acho, né? Nossa! Ô, louco. Ah, aqui ele vai pro Void, mano. Nossa! Ô, louco, mano. Quase que a gente morre aqui, velho. Tá vendo? Vocês ficam julgando a jogabilidade dos outros aí, ó. Ai! Bom, vamos proteger nossa cama aqui só com lã mesmo. Daqui a pouco a gente quebra e protege com Indstone, né? Vamos ver se a gente consegue matar aqui o cara. Beleza. Nossa, mano. O cara comprou o chique de KB, velho. Que isso? O cara queria mesmo matar a gente ali. Comprar armadura e fireball. Nossa, tem ninguém aqui do lado. Tem ninguém do outro lado. É. Rapaziada, tudo tem cama ainda. Mas ninguém do meu lado tem cama, né? Morreu todo mundo. A única pessoa que não tem cama é o vermelho, que eu acho que é quem tá ali do outro lado. Eu vou rushar nele, mano. Nossa, ele tá sem nada. Ele tá sem nada, velho. Deixa eu comprar outra fireball e vou rushar nele, mano. Vou dar uma olhada assim, não. Ele tá aqui na... Nossa, ele vai pegar meio. Não posso deixar mesmo. E parece que é alguém que joga bem, hein? Julgando assim pelo nick, parece ser um player. Não parece ser qualquer coisa não, mano. Ó, o cara já me viu. Nossa, mano. Nossa, esse item aqui é roubado, hein? É o que eu falei no final lá da outra partida, rapaziada. Eu peço perdão. Aí, matamos. Eu peço perdão pela voz de desânimo que eu tô. É porque eu já tentei gravar essa partida aqui algumas vezes e nenhuma deu certo. Essa daqui eu acho que é a terceira tentativa. E também tá um pouco tarde, né, mano? Eu quero logo deitar na minha cama pra ir dormir. Ô, louco, ó o cara me xingando no chat. Bom, vamos puxar ali no azul, mano. Ver como é que tá a cama dele. Tem nada, né? Nossa. Cara cheio das periculosidades na cama dele, velho. Que isso? Na cama não, né? Na ida. Ainda bem que a gente tem outro Enderpeel. Aquela ali não foi em vão, mano. Mano, eu vou dar uma corrida desse cara aqui. Ó. Beleza. Aqui a gente já quebra a cama dele. Será que a gente mata? Mata não. Nossa! Pega. Top plays jogadas de hacking 2022. Ai! Que isso? Que gritinho foi esse, mano? Tá doido? Tô duvidando de mim mesmo às vezes, mano. Rapaziada que tá com sangue nos olhos querendo me matar, mano. Fiz nada pros caras. Bom, vamos vir aqui na outra ilha. Reabastecer nosso estoque aqui, mano. Pegar tudo aqui, isso daqui, isso daqui também. E é isso, ó. Tá vendo, ó? Ó. Ih, você vai vir, Verdão? Pois venha. Pois venha, Verdão. Poxa, o Verde tem cama. Nossa, achei que ele não tinha cama, mano. Aqui eu dei mole. Aqui não foi nada da hora, mano. Bom, vamos vir aqui no diamante. Vamos para nosso P2. E agora sim terminar nosso rush pra gente ver se a gente consegue ganhar essa partida, mano. O rapaz lá do azul, até que ele joga bem, mano. E o nick do cara é 67. BRN 67. Mano, a cama do verde tá protegida calando o azul, velho. Estranho isso daí, hein? Eu vou ficar aqui quietinho na minha. É burrado eu ir PVP agora com o verde. Sendo que o azul tá ali, né? O azul vai só esperar eu ficar miado ali do verde. Eu posso fazer isso daqui, né? Beleza. Quebramos aqui a cama do rapaz. Eu vou ficar forte, tô nem aí. Vou forçar esses dois em PVP. Deixar eles perto um do outro. E eles vão ter que PVP uma hora, mano. Senão vai ser considerado time e eu vou dar ban. Claro que não, né? Tô brincando. Beleza, pegamos aqui nossas 8 esmeraldinhas. Já vamos voltar aqui pra alguma base. Comprar nossa armadura. E é isso, mano. Armadura, Enderpeel. Mano, eu não gostava muito de comprar Enderpeel, porque eu não sabia usar. Não que eu já sei usar Enderpeel, mas ultimamente até que eu tô sabendo usar direitinho. Então... Cara, não sei o que eu fiz aqui não. Eu achei que eu ia cair nesse buraco e... Receba. Mano, os caras não foram PVP ainda, velho. Eu vou rushar neles pra acabar com essa palhaçada, velho. Pra mim isso daí é time, hein? Pra mim é time, tô nem aí. Falo mesmo. Ó, vai rushar? Claro que vai, né? Nossa, mano. Era um golem? Alô? Ué? Oxi! Minha Enderpeel não achou lugar nenhum pra teleportar. Isso foi meio estranho, mas tudo bem. Cara, vamos vir aqui pra ilha do lado. E meu gato tá arranhando a porta. Ele quer entrar no quarto. Mas se eu deixar ele entrar aqui no quarto agora, ele vai ficar miando. E vai atrapalhar a gravação. E vocês são prioridade, né? Ó, o rapaz tá ali, mano. Mano, dessa vez a gente tem que matar ele, né? Pelo amor de Deus.
GG, aqui a gente mata. Ih, desesperou. GG. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu peço perdão de novo pela voz de desânimo que eu tô hoje, que eu gravei esse vídeo, porque já é tarde da noite, eu tô muito cansado hoje, eu tentei gravar esse vídeo um monte de vezes, então peço perdão pra vocês, prometo que nos próximos vídeos vai ter uma animação extra, e então é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, me ajude a chegar aos 500 inscritos até o final do ano, um beijo e é nóis. Tchau.